Hay muy buenas en la vida, los billetes, la mujer y el aguardiente. Hoy voy de cantina en cantina buscando al ingrato que me abandonó. Si no me quieres, te corto la cara con una cuchilla de esas de afeitar. Cuchilla de esas de afeitar. El día de la boda te doy puñaladas, te arranco el ombligo y mato a tu mamá. Mas assim, o espetáculo fica uma certa visão do que fazer, de como lidar com esse corpo que às vezes despenca, né? E você tem que dar, querendo ou não, uma certa seguridade, né? Porque por mais que seja uma pessoa ali encenando algo no palco, é um corpo humano, né? Então você tem que ter um tato também, eu acho, tipo... Tem que haver esse cuidado, sabe? Que é aquele próprio cuidado mesmo de quando você tá contracenando com uma pessoa e tá dançando com uma pessoa, de saber que o corpo dessa pessoa tá atento, então você também tem que estar atento e ao mesmo tempo tem que estar atento por esse corpo, assim como ele também vai estar atento pelo seu corpo. Mas eu acho que é isso. E essa aflição que dava às vezes na... Porque quando é ali, né, com você, essa respiração, os espasmos de movimento,
é uma outra sensação de você ver a distância. Perto já meio que te dá uma ideia de que você precisa se engajar numa ação, ter um, não sei, um tempo para administrar aquilo. Mas eu gostei bastante, foi muito interessante. Muito pouco tempo, né, para gerir muita coisa. Mas eu fiquei curiosa até para o compartilhamento do processo criativo, se trabalha com butô, quais as referências, como tu conseguiu chegar nesses estados corporais. E tanto que tu falou, como que é passada essa experiência direta, essa experiência pessoal, para uma coisa que você vai compartilhar com o coletivo, né? Como que a singularidade passa para a coletividade. Como que acontece essa relação, assim. E momento nenhum eu esperava de uma pessoa ser convidada, assim. Aí eu fiquei imaginando se essa pessoa convidada não interagisse, assim, se ela ficasse travada, como isso aconteceria. E é isso, parabéns pelo trabalho. Eu achei o espetáculo extremamente maravilhoso pela sua simplicidade. É incrível como a arte, ela reside na ausência, né? Como a arte, ela pulsa na simplicidade. Então, com pouca luz, pouco cenário, pouco figurino, a gente vê a grandiosidade e a presença da arte pulsando, né? Então, é um espetáculo que trabalha muito com a sensibilidade.